Estamos em Prazeres, Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Tem um monte de desnível. Experimentar aí pela BR-101. Vamos ver como é que é esse trânsito de Muribeca. Que é a estrada de Muribeca dos Guararapes. Até que a estrada aqui tá boa, viu? Passei aqui um tempo atrás e era horrível. Mas aí fizeram asfalto novo, tá legal aqui.
E como hoje é domingo, o trânsito tá tranquilo. Domingo à tarde, né? Então, 1h09. De manhã aqui tá bem movimentado. Quebra-mola um em cima do outro, velho.